tarde, minha gente. Está tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. E com a minha família. Mas onde está passando aqui? Aqui a canada da Ieira. Não, para aqui, Alicia, vem um carro. Mas onde vamos aqui ver a procissão passar. Eu venho mais o Arthur, a Alicia, o Fernando. A Isa não quis ver. A gente é ali mais perto, aqui para o mínimo todo aqui. Mais de cima, mas ela não quis ver. Vamos então aqui mais para a frente ver a procissão passar, mais as crianças. Já são 6h10. A procissão há mesmo prestes a sair. Ela leva um bocadinho ainda para chegar aqui. Nós vamos aqui mais cedo a mim montar ali o tripé em cima de um passeio. Tenho espaço para ninguém me estravar, não estravar ninguém. Para a precisão passar, depois vamos para casa. Este é um grande dia de calor. Agora está mais sombra. Está mais fresco um pouco. Mas foi um dia insuportável de calor. Eu vou passar aqui a câmara à frente para mostrar o carro passou aqui pela gente. Foi feito devagarinho, mas está de bom tom de muito pouco. Pronto, vamos passar então aqui a câmara. Pronto, a gente parou aqui um bocote, passou aqui uma carrinha, depois atrás daquele carro, e sempre levanta pouco, o chão está seco, nunca mais choveu. Ah, o campo está acendo. O sol já está para aqui. Daqui mais umas 2 horas, mais ou menos, o sol vai-se embora. Vai-se uma noite agoniada para dormir. O sol que se bem ao longo do dia. E as paredes da casa ficam quentes. Depois para a noite o bafo das paredes aquece. E depois torna-se muito calor para dormir. Também já não falta muito para o verão acabar. Depois o atum tão bom é. Às vezes os atuns servem melhores, outros são frios. Portanto, a gente vai se colocar ali, naquele sítio ali, ao longo deste milho, na rua de lá. Faz ali um passeio largo. A gente vai se colocar ali, não estrova ninguém, ninguém estrova a gente. Deve desligar agora a câmara e depois então onde a precisão vai chegando e abre a câmara a gravar a precisão. A precisão já se vai aproximando, ali em cima vão o guião. Está parado agora ali em cima. Já está mesmo chegando aqui. Thank you.
Have you seen me? No, thank you. I'll grab your maker and I'll be. I can help you, Mom. I can help you. I can help you. I can help you. I can help you. Solo di fatto. Thank you.
Thank you.
Pronto, e agora a procissão vai seguir para a frente, vai ir pela estrada e a gente agora vai para casa pela mesma rua que a gente vê, aqui pela Canada da Eira, só que o sol não está deixando ver muito. Já são 8 horas da noite. O som já está lá embaixo e agora vamos para casa. Pronto, virei aqui a câmara ao contrário. As crianças estão aqui vão também. O Fernando está ali na frente e agora vão aí um carro e vai ter que desligar. Acho que já tem para a sua ponteira que a gente tem. Agora. Já está mansinho. É bem bonito. Ah. Ela é mansinho.